Atenção, Bacabal e região, olha, já começou a mega promoção Saldão de Natal Paraíba. Olha, muitas promoções aqui em todos os setores da loja, com oferta em até 10 vezes sem juros para você, nos seus cartões de crédito. Olha, esse lindo forno aqui, forno Filco, 46 litros de capacidade, R$ 569 à vista ou em 10 parcelas de R$ 56,90. Temos aqui, ó, fogão de 5 bocas na cor branca, na cor preta, olha só pessoal, R$ 1.209 à vista ou em 10 vezes sem juros de R$ 120,90. Olha, temos aqui também esse lindo refrigerador, dá um close aqui nele, lindo refrigerador Electrolux, 260 litros de capacidade, duas portas, olha só ele por dentro, a dona de casa dá uma olhada, muito lindo esse refrigerador, completaço para você, certo? Olha só o precinho pessoal. De R$ 3.400 por R$ 2.599 e o melhor, pessoal, em 10 vezes sem juros, de R$ 259,90. Temos também aqui, ó, lavadora Colomark, 14 kg de capacidade, R$ 679 à vista ou em 10 parcelas de R$ 67,90. Muitas ofertas aqui em todos os setores da loja, gente. Olha, temos aqui, ó, lavadora Colomark, 20 kg. Essa aqui é 20 kg de capacidade, foca no, na quantidade de quilo, certo? R$ 709 à vista ou em 10 parcelas de R$ 70,90. Então, olha, é a última oportunidade desta semana para você comprar aqui no Armazém Paraíba. Para você vir e aproveitar o mega saldão de Natal Paraíba, porque o preço baixou de verdade. A promoção está aqui em todos os setores da loja. Venha para cá aproveitar últimas horas aqui de saldão de preço baixo Paraíba. Então, venha para cá porque a promoção está imperdível. Paraíba, sucesso em qualquer lugar.